Um ditado espanhol muito conhecido afirma o seguinte, Eu não creio em bruxas, pero que las hay, ai". Ou seja, eu não acredito em bruxas, mas que elas existem, existem. Os italianos e espanhóis usam o axioma para torrar os franceses, dizendo que o propalado odor deles no final do dia é um mito, mas que existe, isso existe. Por falar em bruxas e mau cheiro, está garantido na capital dos Goianos, em uma boa parte da região sudoeste, a fedentina dos meses sem chuva. Ali, milhares de famílias, todos os anos, em junho, julho e agosto, amargam um odor que parece bruxaria encomendada. Olho no olho, fica cada vez pior. Se é por culpa da ET, Estação de Tratamento de Esgoto, da poluição do Rio Meia Ponte ou um misto dos dois, não interessa. O que importa é que, ano após ano, a solução não chega. Música